vez tá chegando. Sua vez. Filipão ali, ó. Cadê o Filipe? Arruma a luta pra ele pra mim. Aqui, ó. Quer fazer? Quer marrom? Quer? O único que tem. Fraquinho. Thank you. Watch your best, boy! Watch your best, boy! Watch your best, Chewy! Show the face your best now, Chewy! Best! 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 Fix yourself and be ready to pass! Let's go back.